Boa tarde para você que nos acompanha ao vivo aqui pelo YouTube da Santo Inácio. Muito obrigado por estar com a gente mais uma vez. Esse é o Santo Inácio ao vivo, mais uma sexta-feira juntos por aqui. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Hoje a gente tem os destaques do 7.0 SI e também do 7.1 SI. Nós vamos mostrar esses dois modelos e mostrar para vocês as semelhanças e diferenças entre esses modelos montados no chassi Mercedes Sprinter 516. Hoje é sexta-feira, 13 de novembro, esse é o Santo Inácio ao vivo. Muito bem, como sempre, um prazer estar aqui com vocês nas sextas-feiras da Santo Inácio. É o nosso início de final de semana juntos, sempre falando sobre esse sonho de viver a vida sobre rodas e sobre esse universo do motorhome, né, que a gente compartilha aí com vocês e que vocês têm gostado tanto. Muito obrigado pelo carinho de sempre. Já vão começando a mandar suas perguntas por aqui, que daqui a pouquinho a gente vai responder. Para começar o programa de hoje, a gente vai falar sobre os modelos 7.0 e 7.1 SI. Nós vamos trazer esses dois modelos que têm aí um tamanho, um comprimento de 10 centímetros de diferença, mas tem várias diferenças, principalmente na área interna, que é legal da gente mostrar ao mesmo tempo aqui para você que está pensando em viver a vida sobre rodas junto conosco, viu? Vamos começar então, vamos trazer aqui as imagens e a gente vai chamar o Gabriel para fazer parte desse momento conosco. Muito bem, já está chegando o Gabriel por aqui. Boa tarde, Gabriel, tudo certo? Boa tarde, Júnior, boa tarde a todos que nos acompanham. Muito bem, aí já estão as imagens. Nós temos a tela dividida, do lado esquerdo da sua tela você está vendo a área interna do 7.0 SI e na foto da direita você tem a imagem do 7.1 SI. Os dois são no chassi Mercedes-Benz Sprinter 516, cabine extra longo, né? Mas já dá para ver, né, Gabriel, de primeira, que essa área interna do... Acho que talvez tenha cortado o áudio aí, Gabriel, deixa eu dar uma olhadinha. Mas beleza. A gente tem principalmente diferenças na área interna desse motorhome, né, Gabriel? Boa tarde. Boa tarde. O 7.0, ele é um motorhome sem paredes no interno dele, ele é um motorhome integrado, um modelo que a gente trouxe da Europa, né, o projeto. Então ele tem um banheiro aos fundos, né? Já o 7.10, ele tem 10 centímetros apenas a mais que o 7.0, porém ele já tem a divisória ali do banheiro central, ele tem uma pia ampla ali de cozinha e o quarto é aos fundos, né? A diferença do 7.0 para o 7.10 são 10 centímetros no comprimento, né? O 7.0 ele é mais baixo, né? Ele não possui a cúpula, né? A alcova ali na parte da frente. Em compensação, ele não tem garagem, né? Então, no 7.10 você já tem a garagem para pequenas motos, né? Bicicletas e demais itens a ser levados ali na parte de trás. Então, basicamente, comparando o 7 com o 7.10, seriam esses os diferenciais, né? O 7.0 ele é um motorhome mais integral, assim, ele te dá um espaço, uma amplitude maior ali de sala, de cozinha, né? O banheiro é amplo. O 7.10 já te reduz um pouco, mas ele te agrega outros fatores, que é a garagem, outras coisas, né? Perfeito, tá certo. Bom, então a gente vai começar falando sobre o 7.0 SI e depois a gente vai para a parte do 7.1 para trazer mais características e especificidades. Com relação ao 7.0, a gente já trouxe aqui em outras situações, né, Gabriel? Como a área integrada ali dele é interessante e é também muito do que se vê nos motorhomes da Europa, né? Isso. Da forma de utilização. Muitos motorhomeiros, muitos clientes que viajaram, já alugaram motorhome na Europa, eles comentam, no motorhome da Europa ele é mais aberto, então ele é mais integral, assim, né? Você tem a integração de espaço de sala, cozinha, banheiro, né? E justamente foi buscando, ouvindo essas pessoas, que a gente foi na Europa e procurou esse projeto, né? Então ele é um motorhome bem bacana, é para aquelas pessoas que gostam, ele é mais para o casal, né? Que tem uma integração ali na parte interna. Então, por exemplo, para levar mais pessoas ele já fica um pouco mais incômodo, pelo fato de a cama ou a sala ser toda integrada. Porém, ali na parte de cima, se você notar, logo acima a cama ele tem um trilho, que é uma cortina que consegue fechar o quarto, te limitando um pouco a privacidade. Mas se você quiser uma privacidade maior, daí já teria que ser o 7.10, né? O 7 é mais para um casal que procura um espaço interno maior. Embaixo da cama também tem um amplo baú, então tem uma tulha por fora, você também acessa ela pelo lado de fora, então ela é bem bacana. E o melhor banheiro, ele é um dos melhores banheiros aí que eu considero na Santo Inácio, porque é um banheiro traseiro, ele é amplo, ele tem o box de banho junto.
Aquela porta ali aos fundos que vocês podem ver é a entrada do banheiro. Perfeito. Gabriel, deixa eu só dar uma olhadinha no teu microfone aí na base para a gente ver que o pessoal está passando, que está um pouquinho baixo aqui. Acho que está tudo certo. Beleza, não, está tudo certo. Muito bem, então estamos mostrando aí as imagens do 7.0 SI, o Gabriel já está falando para a gente. Agora a gente vai mostrar a parte interna do banheiro desse modelo, né? Que tem aí o lavabo e o box de banho separados também, mas ficam dentro daquela mesma porta que a gente vê ali ao fundo, né? Isso, se você, aqui a gente está entrando, né, no banheiro, a gente está saindo do box, na verdade, né? A entrada do banheiro se dá logo ali à direita, né? Com a porta, você abre a porta, você entra, você já fica de frente para o vaso sanitário, né? E ao oposto é o box de banho. Então ele é super amplo o banheiro, ele tem umas dimensões bem bacanas, que ocupa toda a lateral, a parte traseira do motorhome, né? E ele é eu considero um dos melhores banheiros, porque tem essa integração, né? De box, pia separado, banheiro fixo, né? Então ele é bem bacana. Aí a gente está olhando ele da porta de entrada, né? Então ao lado oposto, se vocês repararem, o reflexo do espelho está a cápsula de box. Então ele é muito bacana, ele tem uns armarinhos na parte interna, é bem amplo. Tá certo, legal. Gabriel, só desliga o teu microfone, liga de novo, o pessoal ainda tá falando aqui, eu acho que essa é a questão, mas tá tudo certo. Vamos lá. A gente vai mostrar agora para vocês o 7.1 SI também, a gente vai trazer a imagem agora também geral do 7.1, que é bem interessante da gente analisar enquanto a gente ajusta aí, acho que agora já tá tudo certo. Aí, a gente tem a área interna do 7.1 completa aqui, e ela me lembra muito, Gabriel, me corrija até se eu estiver errado, mas ela tem um pouco da característica dos motorhomes maiores, tipo 7.5, sem ter o slide-out, né? Isso. Ele tem uma configuração mais semelhante dos motorhomes maiores, sendo compacto. Isso mesmo. A grande diferença do 7.10 é que ela é uma van gigante. Uhum. É um 7.3 e um 6.9. Se você reparar, o nicho da entrada ali, a cristaleira, a TV logo abaixo da cristaleira, aquele balcãozinho de entrada, a pia do lado oposto, ela é praticamente uma van. Uhum. As diferenças dele é que você tem uma geladeira grande, um forno a gás, ela tem uma pia ampla, e ele se compara muito aos motorhomes assim, um 7.5, porque com a pia do lado oposto, eu consegui fazer um projeto, nós conseguimos fazer um projeto bem diferenciado nele, ele parece que está com o slide aberto, ó. Se você reparar ali nas imagens, te dá um bom espaço de corredor, uhum. Quando na verdade ele não tem slide. Então, acaba tendo um custo-benefício melhor, né? Claro, claro. E olhando essa imagem dá para perceber bem, né? Que tem essa mobilidade. E tanto o 7.0 quanto o 7.1, eles proporcionam isso, né? Eles são compactos ao mesmo tempo, né? E são motorhomes maiores. Então, ele tem mais altura, você tem a proporção de colocar uma geladeira maior, uhum. Um forno. Às vezes você quer levar uma motinha, alguma coisa, você tem a possibilidade de colocar na garagem. Então, com isso, ele se torna um facilitador, né? Os furgões, ele tem uma mobilidade melhor, ele é mais baixo, ele é mais estreito, uhum. Né? Porém, o espaço interno é um pouco mais reduzido, né? Eu queria aproveitar a oportunidade para mandar um abraço também para o seu Juarez Chile, Júnior. Ah, perfeito. Antes que eu me esqueça. Seu Juarez Chile lá de Farroupilha. Daqui a pouco tem foto deles aí. Tem a foto dele, da dona Lúcia, do seu filho aí. Um abraço para vocês aí, tudo de bom. Sejam bem-vindos à família Santo Inácio, os novos integrantes da família Santo Inácio. Um casal, gente fina pra caramba, como todos os nossos clientes aí, e eu fiquei de mandar um abraço pra eles aí. Um grande abraço, seu Juarez e Lúcia. Tá, e o registro, daqui a pouquinho a gente mostra a foto que a gente tirou com eles aí durante a semana. Muito bem, então estamos mostrando pra vocês hoje as semelhanças e diferenças entre o 7.0 e o 7.1 SI. O Gabriel tava falando agora sobre essa questão de ele ser um motorhome que mesmo não tendo slide, tem um espaço considerável, e a gente pode ver, vamos alternar aí se a gente conseguir, produção. Essa foto anterior que a gente mostrou, isso, com a vista também total do 7.0. Vamos alternando as duas para a gente ver que ele, da mesma forma que ele é compacto, ele também tem, depende muito do gosto do perfil do usuário, né? Se prefere uma área mais integrada, mais aberta, o 7.0 é uma boa possibilidade. Aí, ó, tá aí a imagem. Ele integra praticamente tudo. Se prefere algo mais, um pouco mais compartimentado, com uma separação do quarto, com parede e tudo mais, aí vai para o 7.1, que tem essa configuração. Mas são duas plantas muito interessantes mesmo, né? O 7.0 é mais para o casal, né? Um casal que vai viajar com uma pessoa no máximo, junto, eventualmente, né? Já no 7.10, né? No 7.1, já poderia viajar quatro pessoas tranquilamente, porque tem alcova, né? Então eu consigo montar uma cama de casal ali na alcova, né? Então você tem o quarto separado, já fica mais privativo, enquanto que o 7.0 ele já é mais integral, né? Os dois são muito bons de espaço interno, vendem muito bem, então fica muito a gosto e critério do cliente, né? A diferença, que nem eu falei antes, o 7.10,
às vezes a pessoa tendencia por ele, por ter a garagem e ter a cúpula para um lugar a mais, mas quando o casal está procurando mobilidade e acha o furgão pequeno, o 7.0 é uma ótima opção, porque você tem menos altura, né? Diminui o espaço da garagem, mas você tem menos altura e mais mobilidade. Então, Tá é certo. basicamente esses são os perfis, né? Muito bem. Vamos aqui para o pessoal que está chegando. Teodoro Coutum está conosco, um grande abraço. O Edson Cândido da Silva fala o seguinte: boa tarde, família Santinácio. Gostaria de saber se é possível fazer no 7.5 Mercedes a planta I17 ou I19 do 8.5. Não, a planta do 8.5 é somente no chassi Iveco, por causa da tonelagem, né? O chassi Iveco ele é para 7 toneladas e o chassi Mercedes é para 5.600. Então não há possibilidade de fazer um Iveco no Mercedes, Certo. E né? se fosse no Iveco 7.5, daí daria para trazer uma planta parecida com o I19. Isso, daria para trazer a. Ele está pedindo no 8,5, Isso, ele queria saber do 7.5 o Mercedes primeiro, né? né? Mas se a gente der a opção, por exemplo, do 7.5 Iveco, eu Dá consigo para. trazer o I19? Não, porque o I19 tem as entradas laterais Ah, da da cama, cama, tá né? certo. Mas dá para se procurar algo que fica muito próximo, né? Perfeito, perfeito. O Mário Sérgio Abbiati conosco sempre, grande abraço. Cláudio Pavão também, Vando Saraiva, Luiz Carlos Martins também está conosco. O pessoal do perfil Pai está chegando, também está aqui. O Luciano Reis lá da Bahia, o Rogério Tadeu de Florianópolis também está O conosco. pai tá chegando aí, é cliente nosso também, vai fechar um furgão com Ah, a que gente, em legal. breve aí vai estar tá curtindo essa vida aí de motorhome. Muito bacana. O Rogério Tadeu também está lá de Floripa, já falei aqui. O Elson Luiz também conosco. O Coriolano lá de Porto Velho também sempre junto conosco. A Mara Gartner lá em Itapema. Também, quem mais está aqui com a gente? Dimas Expedition lá de Laurentino, Santa Catarina, tranquilo. Também o pessoal do. O João Roberto Pio fala o seguinte: boa tarde, família. Dia 27 do 11 estarei aí para definir detalhes do meu 6.9. Perfeito, seu Isso João. Será um aí. prazer receber o senhor Muito aqui. legal. O José Expedito também está com a gente. O Alessio Tiburzio, grazie. Também a Mara Gartner está conosco e pergunta o seguinte: esses dois modelos são montados no chassi Mercedes ou Iveco? São montados no 516 Sprinter Extra Longo, né? Chassi cabine. Eles são ambos montados no chassi Mercedes. Tá certo. O Cláudio Fernandes também conosco, acampado na praia e curtindo o Santo Inácio ao vivo. Um Que abraço para o beleza! Cláudio, hein? Um abraço para a Silvana. Eles têm um 7.10 nosso É verdade. Vamos botar a foto do 7.10 para o pessoal ver aí qual é que é o modelo que a gente está falando. Tá aí, ó. Esse é o aí. modelo. 7.1, na verdade, né? A gente chama 7.10 porque é 7,10 metros, né? O Isso Cláudio aí. gosta muito do 7.10 dele. Até ele comentou a última vez que ele esteve aqui, a hora que ele for fazer um novo, ele faria um outro 7.10, né? O Cláudio tinha uma 6.9 e para ele achou que ficou um pouco apertado. Então ele disse, ah, Gabriel, vou vender e vou fazer um 710. Vendeu aí em menos de um mês, né? Que o Santo Inácio tem um poder comercial muito bom, De pós-venda venda, legal, né? né? Revenda. Não perdeu dinheiro e acabou fechando um 710 conosco aí. Isso aí, ele mandou um abraço pra gente aqui. Abraço, Cláudio, valeu. A Lúcia Araújo pergunta qual o tamanho da janela e da bancada da pia do fogão. Perdão. Qual o tamanho da janela e da bancada da pia e fogão do 7.1? O tamanho da janela, assim, eu não me lembro agora de cor, mas é em torno de 1,20 m ali a janela e a pia do 7.1 é em torno de 1,30 m, 1,40 m. Perfeito. O Luiz Gustavo Bandeira também está com a gente. O Nelson Amorim. Olá, amigos. Passo para dar um bom final de semana a todos. Um abraço. O Ricardo Santos também está aqui com a gente. Um Grande abraço, abraço. Ricardo e a Érica. Isso aí. O Luiz Gustavo pergunta qual o valor médio de uma 8.5 Iveco completa lá de São Luís do Maranhão, Luiz. Uma 8.5 hoje é dia 13. 13 de 13 do novembro. 11, ela vai estar em torno aí de uns 740 mil reais, considerando já o chassi, né? Mas é em torno disso. Perfeito. O Antônio Roque Vieira fala parabéns a essa fábrica de sonhos. Assim que eu puder realizar, farei parte dessa família. Parabéns, Gabriel Júnior, pelos informes. Será um Obrigado pelo prazer carinho. ter na família Santo Inácio. É isso aí. A Valéria Alfradique pergunta quando terá uma feira nossa. A feira estava prevista agora para dezembro, né, em Pinhais, era a Expo Motorhome, a gente iria participar, porém a feira foi transferida para maio do ano que vem, né? Então eu sempre peço para acompanhar ali no site da Expo Motorhome, né, para ver se não vai sofrer alguma alteração, alguma coisa por decorrência do Covid, né, da pandemia. Perfeito. O Léo Reis também fala o seguinte: dúvida sobre colchão.
É possível escolher um colchão mais adequado para o perfil do proprietário, com densidade correta? Se sim, quais modelos conseguimos fazer isso? Na verdade, todos os modelos dá para se optar assim, para uma escolha de colchão. A gente pode sentar ali e ver se tem a questão, eu quero um colchão personalizado de tal empresa. A gente passa as medidas, essa empresa faz, o cliente paga direto para a empresa, né? Nós trabalhamos sempre com 33, né? Densidade 33, colchão com pílula ortopédico, então o pessoal gosta muito. Mas tem alguns clientes que querem se adaptar um pouco melhor, por causa de problemas de coluna, alguma coisa. Daí tudo a gente se conversa e vai alinhando, né? Tá certo. O Alessio Tiburzio, ele pergunta se ele poderia comprar na Itália. Atualmente a gente não trabalha com exportação, não, né, Gabriel? Somente no Brasil, amigo, ainda. Perfeito. O Ricardo Ibarra Modenese manda uma boa tarde pra gente. Um abraço pro Ricardo. O Williams Spinillo pergunta o seguinte: boa tarde, lá de Varginha, Minas Gerais. É possível substituir a pia de granito por outro material mais leve e seguro? Dá para substituir pelo Celestone, né, que eles chamam, mas por questão de leveza, o nosso carro ele é super leve, né? Nós utilizamos a madeira, ela pesa um terço do MDF, então a gente já põe o granito justamente por ter essa sobra de carga, né? E o Celestone ele já é mais fácil de riscar, né? Mas dá para se estudar, dá para conversar, só que daí talvez tenha um adicional à parte junto com a empresa que instala o mármore, né, o granito, que daí o cliente vai tratar direto com eles. Perfeito. Aqui no Facebook a Keila Silva diz que é um sonho, que legal. O Antônio Roque fala que não vê a hora da sorte me abraçar e poder adquirir o meu Santo Inácio. Quem tem fé consegue o que quer. Um abraço, Gabriel e Júnior, vocês são show. Obrigado, é isso aí. Esse é o espírito. A Mônica Cavalli também disse que logo vai vir visitar a gente. A Márcia Souza, lá de São João del Rei, grande abraço. Rosângela Piffer, adorei o 7.10, meu número, que legal. Pessoal, acompanhando aqui a gente em peso, a gente vai respondendo aí as perguntas de vocês. Estamos mostrando para quem está chegando agora o comparativo entre o 7.0 e o 7.1. Os dois são montados no mesmo chassi, né, Gabriel? Isso, que é o Mercedes, né? Sprinter 516. Até o 7.5 é nesse mesmo chassi, né? A diferença mesmo é em termos de espaço interno, plantas e outras coisas nesse formato, né? O 7.0, que eu falei antes, ele é mais aberto, 7.10 ele é um pouco mais, tem mais divisões, ele tem mais privacidade para o casal, mas ambos são no 516 extra longo, né? Ele tem 166 CVs, 36 kg de torque, volante elétrico, ele é super macio, ele roda como se fosse uma caminhonete, né? Perfeito, perfeito. É isso aí, o pessoal está sempre perguntando para a gente sobre a questão dos próprios chassis, né? Como é que funciona essa questão de potência e tudo mais, então está respondido. E esse chassi Mercedes ele é novo desse ano, né? De 2020. Isso é um lançamento, né? Ele foi lançado na Fenatran do ano passado, na verdade, né? E a gente estava bastante ansioso e ele veio com bastante mudanças assim, tecnológicas e ficou muito bacana, né? O pessoal que tinha um Mercedes antigo está migrando para o Mercedes novo e está gostando muito. Perfeito. A Valéria Ofradique pergunta se para visitar a loja tem que agendar. Não precisa agendar, mas é sempre bom se conseguir agendar, porque às vezes a gente está com 3, 4 agendamentos, daí o cliente chega, nós estamos aí com uma equipe de vendas aí de 5, 6 vendedores, mas a gente não consegue às vezes atender, né? Então sempre que procurar vir, se puder avisar, a gente agradece, senão tranquilo, a gente vai atender, só tem que aguardar um pouquinho, né? É isso como aí. A gente fica numa cidade turística, Gramado, a gente recebe bastante visitantes, bastante turistas, então o showroom está sempre cheio, né? Perfeito. A Márcia Silva Andrade também fala sobre quanto à segurança, alarme, essas coisas, como é que funciona os motorhomes? Ele já vem com alarme de fábrica, né? Na porta dianteira e na porta da casa. Se o cliente optar por instalar um alarme de sensor, alguma coisa assim, a gente até sugere que o cliente vá numa empresa especializada em alarmes residenciais, porque ele é uma residência, né? Nosso know-how a gente consegue instalar, se o cliente mandar o alarme e tudo mais, mas a gente não faz muita questão porque sempre está evoluindo, novas tecnologias, novas coisas, então uma casa de alarme talvez é mais especializada, um sensor de presença especial, alguma coisa nesse sentido, né? Mas dá para se instalar. Perfeito. O Márcio Valente também fala parabéns a todos da Santo Inácio pela apresentação das casas sobre rodas. A Mara Gartner pediu algumas imagens externas dos dois modelos. Daqui a pouquinho eu passo onde é que você pode encontrar esse comparativo também. Hoje a gente está focando bem na parte interna dos motorhomes, Mara. Sempre lembrando que o 7 e o 710 estão no nosso site disponível. Também, você também isso. Consegue girar o 360. Tem alguns vídeos no nosso canal do YouTube também que você pode visualizar ele por dentro, por fora.
Então, ali no site também tem várias as plantas e tudo mais, é bem bacana. É isso aí. O Rocha, lá de Patos, na Paraíba, um grande abraço também. O Márcio Valente pergunta o seguinte: gostaria de saber por que o 7.0 não possui cúpula com a cama de casal. O 7.0 é uma opção, né? Por ser um motorhome mais baixo, daí a gente optou pelo modelo europeu, né? Na Europa eles é um modelo que a gente trouxe de lá, então a gente não fez a cúpula, né? Então, se optar pela cúpula, daí dá para colocar um 710, né? Aumenta um pouquinho o tamanho e ele agrega mais valor. Perfeito. Também a Lúcia Araújo pergunta se só existe uma planta para o 7.1. Sim, o 7.1, na verdade, eu tenho uma planta e a gente estava reestruturando uma nova planta que ainda não lançamos ela, porque a gente está em fase de teste, dimensões de espaço, mas acreditamos que ela vai ficar um pouco inviável e essa planta que tem hoje, ela já agrega bastante, ela já é bem funcional, né? Claro. Então, hoje, no momento, a gente só tem uma. É, até porque a gente trazendo aqui o 7.0 e o 7.1 são 10 centímetros só de diferença com plantas bem opostas, assim, né? É, no motorhome, às vezes, a gente brinca, o engenheiro sobra 5 centímetros e ele faz festa, né? Porque a gente consegue remodelar muita coisa desses 5 centímetros, né? É verdade. Beleza, para quem está chegando agora, então a gente vai para as últimas perguntas aqui. Daqui a pouquinho a gente tem mais atrações por aqui. O Ezequiel Cláudio também está mandando um boa tarde lá de Búzios, Rio de Janeiro. É muito legal assistir nossos vídeos, é isso aí. A Elizabeth Valente também com a gente e falando que os motorhomes são lindos, é isso aí. Muito bem, gente. Então apresentamos hoje para vocês aí, vamos voltar nossa tela para cá. Porque a gente falou sobre o 7.0 e o 7.1 SI, né? Os dois montados no chassi Mercedes Sprinter 516, com a participação do Gabriel. Se você tiver mais alguma dúvida, vamos colocar o telefone do Gabriel aqui para você poder entrar em contato. É o 54-999-50-1791, para tirar as dúvidas que você não conseguiu tirar aqui durante o ao vivo. Isso, Gabriel? Perfeito, fico à disposição de todos. Eu sempre peço para o pessoal mandar o WhatsApp ali, eu sempre respondo, às vezes demora um pouquinho. E peço para pessoas às vezes mandar um áudio, mandar o WhatsApp, que às vezes ligam, a gente está no atendimento e a gente não consegue atender. Mas assim que a gente consegue, a gente vai deixando tudo em dias o WhatsApp. Sempre responde em menos de um dia, tá bom, pessoal? Perfeito. Obrigado, um excelente final de semana a todos e a gente fica à disposição. Eu espero ter vocês na família Santo Inácio o mais breve possível. Isso aí, Gabriel. Obrigado pela parceria, mais uma semana aí, é isso aí. Daqui a pouquinho, gente, a gente tem o 7.3 explicado, daqui a pouquinho. Vamos mostrar um trechinho aí para vocês. Olha só, a gente vai mostrar o 7.3 com adesivagem prata, todo explicado para vocês conhecerem esse modelo compacto por inteiro, tá? Então fiquem por aí, porque daqui a pouquinho a gente mostra isso na íntegra para vocês. Agora a gente vai para o nosso quadro de entregas, das entregas da Santo Inácio, com os nossos amigos Silman e Rita, e a gente vai ver junto a partir de agora. Vamos lá. Queridos, a gente sempre faz esse momento aqui para agradecer muito vocês pela confiança, mais uma vez, né? E para demonstrar também, trazer aqui a mensagem de mais de 100 pessoas que trabalham para que esse sonho aqui se torne realidade e seja parte da vida de vocês de uma forma muito positiva. Então, a partir de agora, são vocês que mandam fotos para nós, né? Das paisagens que vocês forem encontrando pelo caminho. E esse momento aqui é para a gente fazer uma entrega final, um momento dos votos de que a gente tem, que vocês sejam muito felizes a bordo dessa nova casa e que tenham as melhores lembranças nesse novo espaço. Para finalizar, queria ler então um cartão aqui em nome de toda a equipe para vocês, tá? Silman e Rita, estamos muito felizes por fazer parte de mais esse momento na vida de vocês. A mudança é só no tamanho da casa, porque o tamanho do carinho que temos por ter vocês na família Santo Inácio permanece o mesmo. Obrigado por estarem com a gente mais uma vez. Que essa nova casa traga as lembranças mais especiais da sua vida. Com carinho, Equipe Santo Inácio. Muito bem, essa foi mais uma das nossas entregas por aqui. Você quer realizar esse sonho também? Você quer estar aqui no nosso Santo Inácio ao vivo recebendo um motorhome? A gente tem certeza que você vai fazer parte da família Santo Inácio. Para começar, que tal se inscrever aqui no nosso canal? Se inscreve aqui no nosso canal do YouTube, ativa as notificações, deixa o like e o comentário, tá aqui embaixo, ó. É só se inscrever aqui e você vai receber todas as notificações dos vídeos que a gente posta por aqui, certo? Também não se esqueça de seguir a gente nas outras redes sociais, se você estiver aqui no Facebook, também curta a nossa página e mande pra gente a sua foto assistindo a gente pro 54 991 18 34 18 e a gente vai mostrar para você.
Durante essa semana, a gente recebeu aqui a visita de telespectadores do Santo Inácio ao Vivo, que foram os nossos amigos Lurdete e Marcelo, lá de Roraima. Olha que legal, estiveram aqui com a gente, assistem a gente sempre aqui no YouTube e a gente pôde conhecê-los aí, muito bacana. E também tivemos a família, que foi o Juarez, a Lúcia e o Lucas, que o Gabriel falou há pouquinho, que estiveram por aqui também, a gente tirou essa foto com eles. Muito legal receber vocês aqui no showroom e saber que vocês têm esse carinho aí pelo Santo Inácio ao Vivo. A gente fica realmente muito feliz de compartilhar esses momentos com vocês. Muito legal, de verdade. Se inscreva no canal e mande também a sua foto. Eu vou deixar o telefone por aqui enquanto eu leio os comentários de vocês que a gente foi recebendo aqui. Vamos lá. O pessoal está colocando aqui... Questões de segurança, o Coriolano perguntando, sistema de arrombamento. Na verdade, nesse sentido, você tem que solicitar aqui para o Gabriel, depois eu passo o telefone dele mais uma vez, para a gente ver todos os dispositivos, mas são vários dispositivos de segurança no motorhome como um todo, tanto para o carro quanto para casa, tá? É super possível. O Sérgio Yamashiro fala que gostou do 7.1 e pretende fazer uma visita por aqui. Ele é de São José dos Campos, lá em São Paulo. Que legal, muito obrigado. A Valéria Alfradique pergunta se existe algum Mercedes automático. Atualmente, tanto no chassi Mercedes quanto no chassi Iveco, a gente não tem nenhum modelo que tenha o câmbio automático. A gente não tem previsão por enquanto disso, mas a gente sempre fala para você continuar acompanhando a gente por aqui, que se eventualmente essa notícia chegar, a gente com certeza vai dar em primeira mão aqui para vocês que perguntam sempre sobre isso para a gente, tá? A Elizabeth Valente fala que um dia volta para Gramado e vai fazer uma visita aqui na Santo Inácio. A gente espera por você, viu? Obrigado pelo carinho. Também a Mara Gartner está dizendo que adora o quadro de entregas. Que legal, a gente sempre vai trazer aqui para vocês. O Carlos Alberto Fault da Silva fala que ele e a esposa querem muito visitar aqui a Santo Inácio. Que legal, muito obrigado pelo carinho de vocês, viu? A gente vai seguir aqui o programa agora com o que temos aqui, os melhores comentários da semana. Depois eu passo o número para vocês de novo aí, tá? Então vamos lá. Os melhores comentários da semana estão por aqui, vamos chegando. Temos aí o primeiro? Temos. O Márcio fala o seguinte, que achou o 7.5 Iveco, pensado nos mínimos detalhes, um espetáculo. Que legal, obrigado pelo carinho. Quem mais? A Zulmira Batista, a gente postou a foto da entrega dela aí, e ela colocou, nós é que agradecemos, fomos muito bem recepcionados, muitas surpresas, amamos tudo. Obrigado, Santo Inácio, e a todos os funcionários, agradecemos de coração. Esse retorno enche a gente de gratidão. Obrigado mesmo, viu? Vamos lá. O Bernardo Han também fala, muito lindo o depoimento desse casal, desejo a eles muitas alegrias nessa vida sobre rodas. Aproveitem, com certeza são merecedores, mais um casal feliz na conta da Santo Inácio. Isso na entrevista com os nossos amigos Hermes e Maria, que também falaram com a gente aqui, muito bacana. Vamos lá, o Afonso Rosalém fala que é fantástico, inovador, louvável seus vídeos na live da semana passada. Obrigado pelo carinho, viu? Quem mais? O Danilo Luz também, aí no nosso vídeo que dizia que é o motorhome compacto mais completo do Brasil, ele diz que é pura verdade, trabalho de excelência. Obrigado pelo carinho, viu? Vamos lá. O Jackson França fala que um dia vai ter o dele, o Santo Inácio, com fé em Deus. É isso aí, a gente tem certeza que sim. Temos mais produção, mais um. A Janice Cavion, isso? Estivemos sexta-feira conhecendo a Santo Inácio, maravilhados com tudo, perfeito. E ao Gabriel, um ótimo anfitrião, tirando nossas dúvidas num tour pela fábrica. Isso aí, você vindo aqui no nosso showroom, por favor, não deixe de bater aqui na nossa sala do marketing, também com o Gabriel. A gente vai ter muito prazer em receber vocês por aqui, tá? Obrigado pelo carinho. A gente vai agora para mais um top 5. Vocês vão mandando aí a cidade, a temperatura de vocês para a gente fazer esse giro pelo Brasil, que é sempre tão legal, a gente faz junto aqui. E agora a gente vai falar sobre a nossa cidade de Gramado, falando sobre 5 pontos turísticos para você visitar aqui na nossa cidade. Vai vir visitar Santo Inácio? Já aproveita e faz esse roteiro turístico que a gente separou em mais uma edição do top 5. Vamos lá. Gente, tudo bem? Mais um Top 5 Santo Inácio no ar. A gente traz aqui nas nossas listas, semana após semana, várias características para você que quer viver a vida sobre rodas com mais conforto, falando sobre os itens que fazem parte dos nossos motorhomes. Mas essa semana a gente vai trazer para vocês um Top 5 de destinos para você que quer conhecer o Brasil e todas as belezas que esse país tem para oferecer. Para começar essa lista novamente, a gente vai trazer a nossa cidade de Gramado com top 5 pontos turísticos para conhecer em Gramado. Número 5, Avenida Borges de Medeiros. Uma das mais conhecidas avenidas da cidade de Gramado, a Borges de Medeiros abriga pontos turísticos, alta gastronomia e lojas de chocolate de Gramado.
Praticamente um shopping a céu aberto, a avenida também recebe a decoração e programações especiais durante o calendário de eventos da cidade, como Natal Luz, Festa da Colônia e Páscoa em Gramado, por exemplo. Número 4. Pórtico de entrada da cidade. Gramado recebe os visitantes que chegam pela RS-115 como pórtico de entrada da cidade. Construído em 1991, inspirado em estilo bávaro, é ponto de parada para fotos de turistas de todo o Brasil e de todo o mundo. Além disso, é o ponto turístico mais próximo da Santo Inácio, a cerca de 100 metros do nosso showroom. Número 3. Praça Major Nicoletti. Na Avenida Borges de Medeiros, a Praça Major Nicoletti é apreciada por quem busca um local tranquilo e de muito contato com a natureza, bem no centro da cidade. Apreciada por moradores e turistas, a praça é um dos pontos turísticos que testemunhou o crescimento da cidade de Gramado. Número 2. Palácio dos Festivais. Palco do cinema latino-americano desde os anos 70, o Palácio dos Festivais recebe anualmente o Festival de Cinema de Gramado, uma das premiações mais importantes do universo da sétima arte na América Latina. É nesse local que ocorre a entrega das estatuetas do Kikito, o deus do bom humor, que representa o evento. Número 1. Igreja São Pedro. Outro ponto que testemunhou o crescimento da cidade de Gramado é a Igreja São Pedro, toda construída em pedra em homenagem ao padroeiro de Gramado. Na área externa, se encontram estátuas dos 12 apóstolos para tornar a experiência de visitação ainda mais emocionante e especial. E aí, se apaixonou pela nossa cidade, a cidade natal da Santo Inácio? Então a gente espera você no nosso showroom para primeiro realizar o seu sonho de viver a vida sobre rodas a bordo de um dos nossos motorhomes e depois também conhecer a nossa cidade já na sua casa sobre rodas. Quer saber mais sobre os nossos produtos? Acesse o nosso site www.si.com.br ou então ligue aqui para a gente para o 543286-8443 para a gente conversar e para você fazer parte da família Santo Inácio. A gente volta na próxima semana com mais Top 5 Santo Inácio. Até! Muito legal, né? Muito bom a gente poder compartilhar aqui a nossa cidade com vocês. A gente tem certeza que você já conhece a nossa cidade, mas talvez ainda não conheça Santo Inácio. Então fica também o convite para conhecer a nossa empresa, nosso showroom por aqui. A gente vai ter muito prazer em receber você. Você também pode mandar o seu telefone... Você não precisa mandar seu telefone. Você pode mandar uma foto assistindo a gente para o 54991183418. E também você pode se inscrever no nosso canal aqui do YouTube. Aqui embaixo está o botão de inscrição. É só clicar aí, você vai receber todos os vídeos dos nossos vídeos durante a semana, né? Você vai receber as notificações e vai ser muito legal ter você aqui no nosso YouTube, tá bom? Obrigado pelo carinho de vocês, pela audiência de sempre. Também quero dizer que para você que quer mandar sua foto, faça como o nosso amigo Coriolano, que mandou pra gente aí, ó, mais uma foto assistindo a gente sempre. Que legal. Obrigado pelo carinho e por acompanhar a gente sempre, amigo. Valeu. E também nossos amigos Cláudia e Silvana mandaram pra gente essa foto assistindo, ó, na área externa do motorhome. Que demais, acompanhando a gente aí na rua, aí, acampados. Que legal, acompanhando o Santo Inácio ao vivo. Num Santo Inácio, olha que legal. É isso aí, a gente tem certeza que esse é o seu futuro aí do outro lado da tela, assistindo o nosso programa no seu motorhome, na sua casa sobre rodas. A gente tem certeza que isso vai acontecer, tá bom? Obrigado pelo carinho com a gente e agora a gente vai, sim, mostrar o nosso novo site. Mas primeiro, deixa eu ler os comentários de vocês e deixar aqui o telefone para vocês mandarem a sua foto assistindo o programa, tá? Não se esqueçam. Vamos lá. Temos a Sueli Amaushi, fala o seguinte... boa tarde, como sempre o chat aqui nota 10, aqui Ribeirão Pires, frio, garoa e neblina, só falta o esposo tomar a decisão de comprar um modelo, é isso aí, então Sueli, convence o esposo aí que a gente tem certeza que essa história vai dar muito certo, a gente tem uma entrevista que vai sair na semana que vem para vocês, mais uma edição do Meu Santo Inácio, que teve algumas frases que a gente ficou muito impactado mesmo, que é aquela coisa assim... que não é uma coisa comum, mas que é muito legal ver que todo mundo fala a mesma coisa, assim, que o motorhome aproxima o casal, o motorhome gera uma sensação muito diferente do dia a dia, que é essa coisa de curtir com calma cada viagem, cada quilômetro da estrada é vivenciado de outra forma, então a gente tem certeza que vai fazer isso pela vida de vocês também. A Valéria Eufradique com a gente, o Carlos Alberto disse que lá em Passo Fundo está 28 graus, Também o Cláudio Sarmiento, muito bueno, felicitaciones, muito lindo trabalho. Gracias, Cláudio. Também o Rogério Roldão,
Fala que ama os carros da SI, a melhor montadora do Brasil, com certeza. Muito obrigado. A gente trabalha muito para conseguir entregar essa qualidade. E a Mara Gartner falou que gostou muito dos pontos turísticos aqui também do nosso top 5. Que legal. Obrigado, gente, por acompanharem. Agora a gente quer navegar junto com vocês pelo nosso novo site. A gente falou várias vezes durante as últimas semanas e a gente separou aqui um vídeo para mostrar para vocês como é que está esse novo site. A gente vai acompanhar junto. Vamos soltar a imagem aí. Vamos lá. Aí está o novo site da Santo Inácio, para você que quiser acessar, é o www.si.com.br. Está super bonito, super intuitivo, tem uma integração muito legal com as nossas redes sociais também. E a gente já vai mostrar para vocês as internas desse site, para você poder acompanhar da melhor forma possível. No nosso site você vai poder conhecer todos os nossos modelos, é bem tranquilo, e você vai ter outras opções para filtros, que vão te ajudar a escolher o seu modelo ideal. Por exemplo, agora a gente vai na seção Motorhomes, no 6.9 SI Mercedes. Olha só, dentro desse produto a gente já tem fotos externas, tem vídeo desse modelo também. A gente tem o Tour 360 do modelo, bem legal também. Aí as imagens externas do modelo também para você poder conhecer. E logo abaixo a gente tem também as imagens internas. Mas vamos mostrar para vocês aqui, ó, outra característica, 7.5 Mercedes. A gente tem aí a mesma configuração, então tem a foto externa dele, tem o vídeo também para vocês verem como é que ele é. 360 está aí também. E ali em cima, ó, também tem um menu que você pode ver que ele vai alternando de fotos externas para plantas, para fotos internas. Tem toda essa característica. Aqui, ó, você pode escolher a planta que você gostaria de conhecer. Então aí está a planta M18 e logo abaixo ele já associa, caso tenha essas fotos, né, a foto específica da planta. Ó, a planta M18 está aí sendo mostrado para você. Não são todas as plantas que têm várias fotos, mas você consegue selecionar por planta para se orientar melhor. E aí a gente tem toda a parte de características técnicas dos motorhomes. Então, parte de chassi, outras características legais de você acompanhar. Está bem bacana essa parte interna dos produtos para você tirar as suas dúvidas, certo? Nesse filtro, então, você escolhe a planta que você quiser e essa é a parte de produtos. Esse menu de produtos você acompanha, consegue acessar diretamente ali por cima. Agora a gente vai para a seção Família Santo Inácio. Aqui a gente tem várias características legais. Temos o nosso blog primeiro, né, que a gente vai mostrar para vocês aí. Tem vários artigos falando sobre os nossos produtos, falando sobre as novidades aí desse ano de 2020, que a gente foi trazendo para vocês. Aí características do 8.5 no chassi Iveco Daily 70-170 e outros artigos aí que você pode acompanhar. Toda a integração também com o nosso Instagram e nosso YouTube para você poder ver todas as características aí dos nossos motorhomes. E aqui a gente tem também nessa parte interna o diário de bordo dos nossos amigos Raul e Valquíria, da primeira viagem que eles fizeram lá para o Alasca. Você tem aí o passo a passo do diário de bordo deles para conhecer como é que foi essa trajetória. E também temos aí todos os clubes de campismo, os grupos que se reúnem Brasil afora para celebrar esse ato de viver a vida. Então é muito legal, você pode conhecer esses grupos por meio do nosso site também. E por fim, nessa última aba, a gente tem a nossa história aí para você conhecer um pouquinho mais sobre a Santo Inácio, nossa fábrica de sonhos. Também tem características sobre a nossa qualidade, a nossa equipe. Está tudo aí no nosso novo site, integrado com as nossas redes sociais, para você também poder vivenciar essa experiência, né, de conhecer os nossos motorhomes e poder fazer parte desse momento com a gente, tá bom? Mande sempre as suas sugestões, mas o site está bem completo para você poder conhecer tudo que ele tem para oferecer, tudo que a gente tem para oferecer está concentrado nesse novo site da Santo Inácio, que a gente fez de coração para vocês e a gente espera que vocês gostem, tá bom? Muito bem, temos o que agora? Ah, já foi o novo site, agora a gente vai para o Santo Inácio Responde, em que a gente sempre traz as dúvidas mais frequentes de vocês, vamos mostrar a partir de agora. Oi gente, tudo bem? Mais um Santo Inácio Responde no ar. Esse quadro em que a gente seleciona as perguntas que vocês enviam pra gente pelas
redes sociais para dar respostas simples e diretas para quem quer viver a vida sobre rodas e quer conhecer mais sobre esse universo. Vamos começar com a primeira pergunta de hoje, que é a seguinte: existem modelos com tração 4x4? Atualmente, a Santo Inácio trabalha somente com chassis Mercedes-Benz Sprinter no furgão teto alto 416 e 516, aí o 516 com rodado duplo, né? E também com o 516 cabine para os modelos 7.0 até 7.5 SI. E a gente trabalha também com o chassi Iveco Daily 70-170, especial para motorhomes. Nenhum desses chassis com os quais a gente trabalha atualmente possui tração 4x4, então nesse momento a gente não tem esse modelo para oferecer. A segunda pergunta é a seguinte: existem modelos com câmbio automático? Nesses modelos que a gente mencionou agora, que a gente trabalha, também não existe ainda previsão de câmbio automático para motorhome, certo? Então a gente está acompanhando sempre atento ao mercado e qualquer novidade com relação a isso, a gente traz aqui para vocês. A terceira pergunta é a seguinte: quais modelos da Santo Inácio não são habilitação B, ou seja, não podem ser dirigidas com a carteira de habilitação de veículo de passeio? Este motorhome que a gente está é um dos exemplos, que é o 8.5 SI no chassi Iveco Daily, que tem que ser dirigido com a carteira de habilitação C. Qualquer modelo montado no chassi Iveco Daily 70-170 especial para motorhomes precisa ser dirigido com a carteira de habilitação C. Qualquer outro motorhome da nossa linha montado no chassi Mercedes-Benz, aí sim pode ser com carteira de habilitação B. Eu espero que você tenha gostado e tenha conseguido tirar suas dúvidas sobre os nossos motorhomes por aqui. A gente está sempre procurando responder da forma mais objetiva as perguntas de vocês aqui no nosso Santo Inácio Responde. Ficou com mais alguma dúvida? Coloca aqui embaixo nos comentários, que nas próximas semanas a gente vai respondendo por aqui em mais um Santo Inácio Responde. Visite também o nosso site www.si.com.br para conhecer todos os nossos modelos e também tirar suas dúvidas sobre tudo que você quer saber sobre as nossas casas sobre rodas. A gente quer você na família Santo Inácio. E a gente volta nas próximas semanas. Até! Muito bem, mais dúvidas solucionadas aí para vocês. Muito legal sempre ter as perguntas de vocês e poder responder dessa forma mais objetiva, que é o objetivo do nosso Santo Inácio Responde, certo? Você pode se inscrever aqui no nosso canal do YouTube. Se inscreva e faça parte dessa comunidade. É o início da sua jornada rumo à família Santo Inácio. Se inscrever aqui no nosso canal, ativar as notificações, deixar o like e o comentário, que aí o YouTube vai enviar para você todas as notificações do que você estiver acompanhando aqui no nosso canal, tá bom? Também não se esqueça de mandar para a gente a sua foto para o 54991183418. Você tira uma foto com a TV de fundo, com o computador, e manda para a gente exibir. Faça como fez o Carlos lá de Passo Fundo, que mandou para a gente aí, que está acompanhando. Olha que legal! Muito bacana! Obrigado aí ao Carlos e a todo mundo que está acompanhando a gente nesse momento ao vivo. Muito obrigado pelo carinho de vocês e pelo prestígio com a gente também, né? É isso aí. Daqui a pouquinho a gente tem 7.3 explicado. Vamos mostrar um trecho aí, ó. A gente montando a mesa de jantar. Muito legal também. Várias características super especiais desses modelos compactos. Você vai ver daqui a pouquinho aqui no Santo Inácio ao vivo. Então fica com a gente, que a gente daqui a pouquinho vai mostrar para vocês, tá? Quero mandar um abraço também para os aniversariantes da semana da família Santo Inácio, que é, essa semana temos um aniversariante, que é o Pedro Mendes, nosso amigo, dia 12 de novembro. Então felicidades, tudo de melhor para você, saúde, felicidade, aproveite muito seu motorhome. Obrigado por fazer parte da família Santo Inácio, obrigado por essa confiança, viu? Grande abraço para você. Também a gente recebeu a visita essa semana aqui da Sônia e do Fernando, e eles mandaram também fotos que eles estiveram lá em Balneário Dreams, em Agudo, aqui no Rio Grande do Sul, nosso estado do Rio Grande do Sul. Olha só esse quintal de casa. O que, que você acha, hein, de ter esse quintal de casa? Vai colocando aqui nos comentários para a gente ver junto nesse momento. Olha que lindo, que linda essa vista. Olha o motorhome lá. Quem sabe você vai começar a viver a vida dessa forma também, para poder aproveitar esse tipo de cenário sem sair de casa. Esse aí é o quintal da Sônia e do Fernando essa semana. Olha que lindo, que demais. Integração com a natureza total, né? Muito bacana. Muito legal mesmo. Obrigado a Sônia e o Fernando pelo carinho com a gente de sempre. Eles sempre compartilham muito as viagens deles conosco, e a gente fica muito feliz de poder mostrar para vocês como é que é essa vivência da estrada, né? A gente está aqui na Santo Inácio, nem sempre a gente tem acesso a esse momento de estar na estrada, de estar vivenciando isso. Mas a nossa família Santo Inácio sempre colabora muito
com esse tipo de situação, manda pra gente essas fotos e a gente pode mostrar para vocês o que é viver a vida sobre rodas, certo? Vamos lá, a gente tem agora, deixa eu ver se tem mais comentários de vocês, vão deixando o telefone aí na tela para quem quiser mandar imagens pra gente. O Jorge Vargas está conosco, Floripa na plateia, obrigado pelo carinho. Jorge Luiz de Moraes, boa tarde. O José Expedito também está com a gente e está mandando o seguinte, que o novo site está um show de apresentação, parabéns, muito obrigado pelo carinho, viu? Que bom que vocês gostaram. Deixa eu ver aqui como é que está no nosso Facebook também, a galera está com a gente aqui. Vamos lá, deixa eu ver aqui os comentários... A Rosângela Piffer pergunta qual seria o valor do 7.0. O valor da montagem inicial, esse valor ele não contempla o chassi e os opcionais, do 7.1 no chassi Mercedes é de R$365 mil. Isso? 365. R$365 mil. Então é o valor da montagem inicial do 7.1 nessa data de hoje, 13 de novembro. Esse valor não contempla o chassi e os opcionais, certo? Também o Sidney Amorim fala que ele é de Manaus, lá no Amazonas. Grande abraço a todo o norte do país. E tem o sonho de ter um Santo Inácio, que na minha opinião é o melhor motorhome do Brasil. Obrigado pelo carinho, viu, Sidney? Grande abraço. Tenho certeza que você vai fazer parte da família. O Paulo Siqueira está falando que está muito chique. Parabéns para a gente. Muito obrigado pelo carinho e por acompanhar a gente conosco também. Temos mais foto que chegou agora há pouquinho da Beth e do Márcio. Isso de Sorocaba, São Paulo. Vamos ver? Olha aí, que legal. Obrigado, amigos. Obrigado por acompanharem a gente. Obrigado por fazerem parte aí desse momento de acompanhar a gente aqui no Santo Inácio ao vivo. Obrigado pelo carinho. Venham visitar a gente aqui em Gramado também, certo? Muito bem, temos agora o nosso quadro de assistência técnica, na verdade, para falar sobre a pia escamoteável, que é um dos modelos, principalmente está presente nos modelos compactos, né? Para você conhecer um pouco mais como é que funciona esse sistema da pia escamoteável. Vamos ver. Oi gente, tudo bem? Mais um quadro de assistência técnica. Hoje a gente vai trazer mais um elemento dos motorhomes Santo Inácio para vocês conhecerem um pouco mais o que vai ser a sua futura casa sobre rodas. A gente está aqui a bordo do 6.9 SI, que é montado no chassi Mercedes-Benz Sprinter 416 furgão teto alto. Nesse modelo compacto da Santo Inácio, a gente tem um item aqui no lavabo que é muito interessante da gente mostrar como é que funciona, que é a pia escamoteável, ou seja, a gente tem aqui esse espaço do lavabo, tem aqui o assento sanitário, também com a ducha higiênica aqui ao lado, né? Aqui a gente tem o toalheiro elétrico, que também é sempre importante a gente registrar, e a gente tem a pia guardada aqui na parede, olha só. Então é só puxar aqui para baixo e você vai ter a sua pia para utilizar depois que você utilizar o lavabo. Aqui você vai erguer a torneira, ela tem também água quente e fria que você pode utilizar. Tem uma configuração aqui que faz com que haja um lado mais alto e outro lado mais baixo na outra extremidade. Isso proporciona que você consiga escoar toda a água antes de guardar a pia, não tendo nenhum perigo de você molhar os outros itens que você vai guardar aqui, né? Temos um dispenser de sabonete também aqui para guardar as escovas de dente, e você vai ter muito mais segurança nesse sentido. Então, todo esse sistema é pensado para a gente também otimizar o espaço, mas acima de tudo, que você tenha muita segurança e praticidade na hora de utilizar o seu motorhome Santo Inácio, tá certo? A gente espera que vocês tenham gostado, a gente vai guardar a nossa pia aqui, ó, para poder finalizar mais uma vez esse vídeo, e a gente espera que você também faça parte da família Santo Inácio, porque a gente quer ter você na família Santo Inácio também, vivendo a vida a bordo do seu motorhome. A gente volta numa próxima oportunidade com mais um quadro de assistência técnica por aqui. Até! Muito bem, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham se informado um pouco mais. Assistindo o Santo Inácio ao vivo, aqui você vai conhecendo cada vez mais os nossos motorhomes e já vai se familiarizando com a sua futura casa sobre rodas. Que tal começar essa jornada rumo à sua casa sobre rodas se inscrevendo aqui no nosso canal? Se inscreva aqui embaixo, ative as notificações, deixe o like e o comentário, que aí você vai receber todas as informações aqui do nosso YouTube para você não perder nada e saber tudo sobre o que a gente está fazendo por aqui. Também mande para a gente a sua foto para o 54991183418, sua foto assistindo o programa, que a gente vai mostrar para vocês, mostrar aqui ao vivo daqui a pouquinho. Deixa eu ler os comentários enquanto isso. O José Expedito, ele faz uma pergunta que é a seguinte, para tirar uma dúvida, os modelos com 4 assentos, os da segunda fila são giratórios também? Se a gente estiver falando do 6.9, do 7.3, sim, o banco automotivo
os quatro bancos viram para frente, para a posição de viagem, e também para a lateral, para a hora de ser sala de estar, tá? Então, nesses modelos compactos, daqui a pouquinho a gente vai mostrar o 7.3 explicado, fica de olho que você vai ver que é possível virar assim para o lado esquerdo, para o lado esquerdo não, virar para as laterais os bancos para você poder utilizar como sala de estar, tá? Deixa eu ver quem mais aqui no nosso Facebook agora, o pessoal aqui com a gente. O Ronaldo Honorato está falando que está lá no sul de Minas Gerais, Varginha. Fala que a gente é a melhor do Brasil. Um grande abraço para você, viu, Ronaldo? Obrigado por acompanhar a gente. Queremos você na família Santo Inácio também, tá bom? Muito bem, agora a gente vai trazer para vocês o que a gente estava prometendo desde o início, que é o nosso 7.3 explicado. A gente trouxe todas as informações aí sobre esse 7.3. Eu abri praticamente todas as gavetas, tudo para mostrar para vocês como é que é essa casa sobre rodas compacta, que está muito legal. Vamos ver. Tudo bem? Mais um vídeo explicado aqui das nossas séries de modelos da Santo Inácio no YouTube. A gente vai trazer hoje o nosso 7.3 SI montado no chassi Mercedes-Benz Sprinter, furgão teto alto com rodado duplo no chassi prata, essa nova tonalidade de prata aí dos modelos da Mercedes, e a gente vai entrar agora para conhecer essa casa sobre rodas. Já estamos aqui na parte interna do 7.3 SI para mostrar para vocês aqui a área de estar e jantar, né? Nesse modelo aqui, foi optado pelo banco lateral, pela poltrona lateral. Você também pode escolher o banco automotivo, que é aquele que gira para frente na mesma orientação do banco do motorista e do passageiro. Nesse caso aqui, você também consegue utilizar para viajar com as poltronas laterais, mas você não consegue virar para frente. Então, fica aí a sugestão do seu perfil de uso, de quantas pessoas vão utilizar, você pode escolher isso dessa forma. A mesa de jantar fica aqui, ó. Nesse espaço, a gente vai montar para mostrar para vocês como é que funciona essa parte. A gente vai tirar essa cápsula daqui e aqui a gente vai buscar a nossa mesa de jantar. Primeiro com essa parte aqui, indiferente do lado, você vai fazer esse encaixe. E depois a gente vai para a mesa propriamente dita. Aqui a gente vai fazer o encaixe também na outra extremidade. E pronto, temos uma mesa de jantar super confortável aqui para quem estiver ocupando o motorhome. Você consegue mudar a orientação aqui se você quiser, dependendo de quantas pessoas estão junto com você e como você quer utilizar. Mas fica esse espaço aqui super agradável para você poder aproveitar os melhores momentos da vida na sua casa sobre rodas. Legal sempre a gente mostrar que o banco do motorista e o banco do passageiro compõem esse espaço, né, de uma forma muito legal. Então você consegue aproveitar com bastante tranquilidade esse tipo de modelo. É como a gente sempre fala nas nossas lives, nos nossos produtos aqui no YouTube. Esse modelo ele é indicado para até 4 pessoas, né? Então tem a condição de você montar uma cama também aqui nesse espaço sobre os bancos e as poltronas, que a gente vai mostrar enquanto eu estou falando isso para vocês. Mas ele é indicado principalmente para casais, né? Porque é uma configuração que realmente vai atender melhor os casais. Eventualmente, se você tiver que levar mais pessoas, se você quiser levar mais pessoas também, você pode utilizar essa configuração, que é super legal também. Muito bem, aqui nessa área a gente tem também um armário aqui nessa parte superior para você guardar o pertence que você desejar também, né? Além disso, aqui a gente tem outro compartimento que guarda a parte de Blu-ray, também tem algumas tomadas aqui, alguns outros controles. E aqui ao lado a gente já tem o painel de controle do motorhome, né? Com toda a parte aqui de abastecimento de bateria, de água potável, de água servida e também do tanque de detritos. Aqui a utilização da sapata hidráulica também você controla diretamente por aqui. Aqui a parte de gás, né, e água quente. Também aqui os avisos sobre a antena, eventualmente, que estiver exposta. Aqui a gente tem o controle de bomba d'água, né, também.
e aqui a escada fixa ou automática. Se você deixar ela na fixa, ela vai ficar sempre exposta ali na parte externa. Se você deixar na automática, a cada abertura de porta, como é o caso de agora, deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, vou abrir a porta e ele vai expor a nossa escada. Fechando a porta, ele vai recolher automaticamente também essa escada. Outra coisa importante para a gente falar sobre essa porta aqui é que você pode utilizar ela somente como mosquiteiro, né? Então, por exemplo, eu vou abrir aqui, vai expor a escada. E aí eu quero utilizar só a parte de mosquiteiro, por exemplo. Eu consigo separar, é só utilizar um ímã ali, né? E aí você vai ter também esta comodidade para poder utilizar o seu motorhome com muita segurança contra insetos, contra poeira e tudo mais. Você vai conseguir utilizar esse mosquiteiro. Muito bem, aqui a gente tem agora o kit de cozinha importado também, que tem aqui a parte de pia com água quente e fria também, ó, tá aqui. E a gente tem aqui do outro lado o fogão de três bocas que você vai poder utilizar para cozinhar o seu almoço, o seu jantar, enfim, aquilo que você quiser. Temos também aqui, ó, eu quero mostrar para vocês o detalhe da janela. Olha só, você consegue fazer a abertura por aqui e ela tem também o mosquiteiro, que você pode se esbarrar e tudo mais, fechando e abrindo mais algumas vezes, você vai fazer ele voltar ao normal. E aqui também a parte de blackout super resistente, olha só como ele resiste a batidas e tudo mais. Você vai ter muita segurança nesse sentido também. Aqui a gente tem a parte de frigobar que você vai utilizar. Lembrando sempre que a gente fala, né, esses modelos compactos da Santo Inácio, você vai ter a possibilidade de parar na frente do mercado para comprar. Então, a intenção é que você faça compras menores, mas você tem muita facilidade com o modelo compacto de estacionar em qualquer local, porque ele é uma van de passeio, né, nessa configuração para estacionamento, por exemplo. A gente já fez vídeos aqui também mostrando a gente estacionando no centro de Gramado, que é uma cidade turística, e esses modelos permitem isso. Aqui do lado a gente tem também a gaveta de porta-talheres, né? Logo abaixo mais uma gaveta e aqui embaixo uma gaveta um pouco mais profunda para você utilizar no seu motorhome, na sua casa sobre rodas. E aqui tem um detalhe que eu gosto muito, que é a parte de otimização de espaço, né? Então você consegue criar aqui, isso aqui é um toalheiro, você consegue colocar uma toalha por aqui, mas se você quiser utilizar como tábua de corte, você vai ter uma tábua de corte aqui logo acima do compartimento de louças. Olha que legal. E aí você monta aqui essa configuração para poder utilizar no seu motorhome com muita tranquilidade. Você faz aqui seu almoço, depois é só tirar daqui, lavar diretamente na pia e guardar de volta nesse lugar super adequado aqui. É o nosso projeto de engenharia para que você possa otimizar todos os espaços do motorhome. Quero chamar a atenção também para essa parte aqui das louças, né? Olha como é bem fixado tudo aqui para que não tenha nenhum tipo de balanço na estrada. Você consegue ter uma viagem silenciosa mesmo levando louças dentro do seu motorhome. A mesma coisa acontece aqui do outro lado na parte de cristaleira, né? Tanto de taças quanto de copos. Você tem uma sustentação super legal aqui para poder fazer uma viagem silenciosa. Aqui embaixo a gente tem também uma televisão que vai compor essa sala de estar e de jantar. Aqui abaixo a gente tem a parte de mais uma parte de dispensa, né, que você vai poder usar na sua casa sobre rodas. E aqui em cima temos também o micro-ondas que você vai poder utilizar para pratos mais rápidos, certo? Então, essa é a nossa área de estar e de jantar, área de cozinha também do 7.3 SI, e agora a gente vai para lavabo, box de banho e também o dormitório do 7.3, que é super especial. Vamos lá. O nosso box de banho, ele é uma cápsula única, né? Então, ele não tem nenhum tipo de emenda e você não vai ter nenhum tipo de problema de vazamento, justamente por essa questão dele ser totalmente integral, né? Logo aqui acima a gente tem também uma claraboia, um exaustor, que você pode utilizar no seu banho, e tem toda essa configuração também da porta vir mais para fora. Olha só, ela tem essa curvatura externa que dá um pouco mais de espaço ainda para você na área interna do box. Deixa eu mostrar para vocês como é que funciona isso aqui, ó. Aqui, ó. Você consegue ter com muita tranquilidade esse espaço, consegue tomar seu banho, consegue se movimentar aqui dentro da cápsula de banho. Isso é bem importante da gente trazer. Aqui a gente vai ter o Dual Door System, que é esse sistema que, olha só, tá fechando aqui o lavabo, a gente vai abrir
e ele vai separar a área de estar e jantar da área de banho, né, lavabo e dormitório. Então aqui a gente tem uma suíte, na verdade, que a gente vai mostrar para vocês. Agora eu quero mostrar para vocês também o que a gente tem nessa configuração do lavabo. Começando aqui atrás da porta, a gente tem esse toalheiro elétrico, que é super útil para você que está utilizando em um momento, eventualmente um momento em um local que esteja muito úmido, por exemplo, você precisa de uma ajuda para secar uma toalha, secar uma roupa, você pode utilizar esse toalheiro elétrico, que ele é muito útil. Aqui a gente tem a pia escamoteável, olha só, ela integra o espaço e ela otimiza o espaço, porque ela fica logo acima do assento sanitário. Então você utiliza o sanitário, depois é só puxar a pia para fora aqui e você consegue utilizar também. Tem todo esse espaço aqui para você utilizar outras coisas. Aqui a gente tem o assento sanitário e também a ducha higiênica que você vai poder utilizar na estrada, na sua casa sobre rodas, certo? Muito bem. E agora a gente vai mostrar para vocês que temos mais uma porta aqui, que também tem uma característica interessante. Você consegue, então, separar a área de estar e jantar, né, de todo o motorhome, também para o resto aqui, para a parte de lavabo e box de banho, e você também consegue separar somente o quarto. Ou seja, eu posso abrir essa porta aqui do Dual Door System para deixar disponível, eventualmente, a parte de lavabo e também de box de banho, e eu posso fechar somente o quarto aqui. Olha só, a gente consegue criar um ambiente só do dormitório do 7.3 SI, que é o que a gente vai mostrar para você a partir de agora. Muito bem, já estamos aqui no dormitório do 7.3 SI. Como eu mostrei em outros vídeos já para vocês, a diferença principal do dormitório do 7.3 para o 6.9 é que ele tem esses armários aqui na entrada do motorhome. Então você tem um armário lateral aqui com duas prateleiras, e logo abaixo você tem também a parte de cabideiro que você vai poder utilizar no seu motorhome. Olha só, bem legal, né? E aí a gente tem também isso dos dois lados aqui do motorhome, e também é importante dizer que a cama do 7.3 é um pouco maior, ela tem 2 metros de comprimento. E como é que a gente vai fazer a montagem dessa cama? Eu vou mostrar para vocês agora. Olha só, a gente vai pegar aqui essa parte e puxar até a extremidade do quarto. Completou aqui, a gente tem 2 almofadas agora que a gente vai colocar aqui no centro para fazer essa cama de casal completa. Olha só, bem legal, né? E aí agora a gente vai usar, vamos testar essa cama para ver como é que ela tá, e eu vou mostrar para vocês. Eu sentei aqui para você ter noção do espaço que é essa cama do 7.3 SI. É realmente muito espaçosa. Como a gente sempre fala, essas camas em U você pode utilizar como 2 camas de solteiro. Então olha só, eu tô aqui desse lado do motorhome, a gente pode também utilizar o outro lado ali, ou então você pode utilizar como cama de casal, e olha só como ela fica espaçosa. Realmente são 2 metros de profundidade aqui, de comprimento, que você vai ter muita tranquilidade para utilizar mesmo num motorhome compacto como o 7.3 SI. Quero mostrar para vocês também que a gente tem aqui, ó, as luzes de leitura que ficam nas extremidades dessa cama, e temos também a parte de armários, toda a parte superior aqui é de armários, né? Então são armários espaçosos para você poder utilizar e colocar tudo que você precisar para sua viagem. Temos também o ar-condicionado central, que vai passar o ar-condicionado para dentro da casa, né? E aqui o sistema de resfriar, que diminui também a temperatura ambiente do seu motorhome. Então é um dormitório super amplo, super confortável para você que está vivendo a vida sobre rodas, para você que quer aproveitar bastante a estrada, depois ter um quarto confortável para descansar. O 7.3 SI é uma boa pedida para começar a viver a sua vida sobre rodas, né? A gente tem vários casos aqui diferentes de pessoas que começaram com um compacto e foram para um modelo maior, ou o contrário, que estavam com um modelo maior para toda a família, e aí o casal decidiu depois continuar somente com o seu motorhome mais compacto. Temos para todos os gostos aqui na Santo Inácio Motorhomes. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que tenham gostado do 7.3 SI, de toda a característica que ele tem para atender o seu sonho, para realizar o seu sonho. A gente está aqui para fazer pessoas felizes vivendo a vida, e a gente quer você na família Santo Inácio fazendo parte disso. Eu deixo um abraço para vocês e a gente volta nas próximas semanas com mais vídeos a bordo dos motorhomes Santo Inácio. Até mais! Legal, né? Um modelo super bacana para você que quer começar a sua vida sobre rodas, e também para outras pessoas que preferem voltar para uma categoria compacta, porque era a família toda e aí ficou só o casal
porque os filhos já não estão mais viajando junto, beleza, pode voltar para um compacto também, que é super indicado, a gente vê muitos casos assim por aqui. E o 7.3 é uma casa completa sobre rodas, é um motorhome compacto, mas com tudo muito bem pensado para você poder viver a vida com tudo que ela tem de melhor a bordo de um motorhome Santo Inácio. Certo, gente? Deixa eu dar uma olhada aqui nos comentários de vocês. Enquanto isso, você vai se inscrevendo aqui no nosso canal. Se inscreva no nosso canal, ative as notificações, deixa o like e o comentário. Tá aqui, ó, aqui embaixo, botãozinho de se inscrever. É só você fazer isso para receber todas as notificações aqui do canal, tá? Vamos lá. O Cristiano Gomes mandou boa tarde, o João Gabriel Lamon, isso, pergunta qual o preço do 8.1 SI. O 8.1, que é montado no chassi Iveco, o valor da montagem inicial dele hoje parte de R$405 mil, esse valor não contempla chassi e opcionais. Então R$405 mil, mas aí depois você tem que comprar o chassi e os opcionais também. E esse valor é válido para a data de hoje, para este mês de novembro, 13 de novembro de 2020. Certo, gente? Obrigado pelo carinho conosco, pelas perguntas. Também a Fernanda Carvalho diz que quer alugar um motorhome. Fernanda, a gente não trabalha com aluguel, mas a gente te convida para conhecer o nosso showroom aqui e conhecer as nossas casas sobre rodas. Antônio Fiuza conosco, Marilise Nivaldo lá de Curitiba também estão chegando agora, obrigado pelo carinho. O Vitor Buzin, boa tarde Júnior e todos da Santo Inácio, boa tarde. Também o Antônio Júnior pergunta se tem alguma configuração sem cozinha. A gente não tem nenhum motorhome sem cozinha, viu Antônio? A gente faz as casas sobre rodas mais completas mesmo para ter toda a funcionalidade ali. O Ezequiel Cláudio também fala, boa tarde a todos, tenha um ótimo final de semana. É isso aí, esse é o espírito, gente. Vamos continuar conversando por aqui, porque estamos chegando, deixa eu ver aqui agora as mensagens do Facebook. O Ricardo Medeiros também está cumprimentando a gente por aqui, que legal. 26 graus, produção, é isso? 26 graus aqui em Gramado nesse momento. A gente agradece muito a companhia de vocês e eu tenho que dar aqueles recados finais de sempre, né? Então não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar as notificações, deixar o like e o comentário, sempre muito importante para você receber todas as notificações por aqui. Também não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais, Facebook e Instagram, @ Santo Inácio Motorhomes. Viu o nosso novo site aqui hoje? Tem tudo lá para você tirar as suas dúvidas. É só acessar o www.si.com.br e você vai conhecer tudo por lá. Quer conhecer o nosso aplicativo de viagens, o Viva Sobre Rodas? É só acessar na sua App Store ou na Google Play, baixar gratuitamente o Viva Sobre Rodas, mais de 2.200 pontos em toda a América Latina, com toda a informação que você precisa para acampar com segurança de campings, estacionamentos, postos de gasolina, tem muita informação por lá. E também não se esqueça que se você quiser entrar em contato diretamente aqui com a gente, você pode ligar para o nosso telefone fixo, que é o 54-3286-8443, ou então mandar um e-mail para contato@si.com.br, que a nossa equipe vai estar à disposição para realizar o seu sonho de viver a vida sobre rodas, que é o nosso propósito por aqui, tá bom? Muito obrigado pelo carinho de vocês em mais uma semana. Semana que vem é a edição de número 30 do Santo Inácio ao vivo e certamente sexta-feira, 3:30 da tarde, estaremos juntos por aqui. Na terça-feira tem papo de motorhome às 4 da tarde, então não perca também. A gente tem tido ótimas experiências aí com vocês, conversando nas nossas terça-feiras aqui da Santo Inácio, no Papo de Motorhome, e sexta-feira que vem, 3:30 da tarde, tem mais um Santo Inácio ao vivo. Se cuidem por aí, fiquem bem, um ótimo final de semana, se cuidem e até semana que vem.